diz à mãe assim, o que tu vai fazer? Ele diz assim, mamãe, um dia eu vou pegar minha cachorrinha, uma sacola e vou sair de mundo afora, tá? Aí ele tinha uma cachorrinha chamada de Pita. De Pita. Ele passou a mão na Pita, amarrou numa corrente, uma sacola com uma garrafa d'água, foi viajar. Foi embora, entrou de mata dentro. Quando chegou de mata dentro, uma casinha antiga com uma velhinha lá, com um fogãozinho a lenha. Aí a cachorrinha começou a dar fome. Ela assim, puta, mãe, não tem nada para o bichinho comer. Aí chegou perto da velhinha e disse, você por acaso não tem um pedaço de pão para dar para minha cachorrinha Papita? Aí a senhora falou, eu tenho aqui um pedaço de massa, um pão que já está uma semana aqui, mas se você quiser. Ele passou a mão, deu o pão, pão de massa Papita. A Pita comeu e morreu. Ele passou a mão, preparou a Pita, botou dentro da sacola e foi de mato adentro. Chegou longe, 7 caçadores, cada um com a espingarda. Aí os caçadores disseram, você tem alguma coisa para nós comer? Ele disse, não, eu tenho uma caça, mas é para mim que eu tenho que andar 4, 5 mil quilômetros. Não, ou você vai dar, ou senão nós já vamos balear você aqui na hora. Ele passou a mão, deu a Pita envenenada. Eles assaram a Pita, comeram e morreram. Aí ele passou a mão das 7 espingardas, ele tirou a melhor. As 6 ele deixou. Foi embora. Quando chegou a Sinonze, ele olhou uma pombinha no meio de uma zela. Eu vou ter que matar para mim comer. Passou a mão, atirou. A pomba voou. Matou a de trás. Aqui não viu, tinha duas. Atirou na frente e matou a de trás. Passou a mão na pomba. A limpou a pombinha toda. Botou dentro da sacola. Quando chegou longe, no meio do mato, doido de fome para comer, não tinha nada a dizer, sabe o que eu vou fazer? Vou escolher para a câmera, né, para mim. Ou vou entrar nessa igreja aqui, vou pegar essa Bíblia Sagrada, vou atacar fogo e vou assar, vou comer a pomba ali em cima, porque é a minha defesa. Com a Bíblia Sagrada, ele assou e comeu. Foi embora, chegou longe, deu aquela baita de sede. E nada de sede, aí o suor pingava. Ele aparava o suor e bebia o suor da testa dele. Foi embora. Quando chegou longe, ele olhou no rio. Ia um cavalo morto com 7 urubus vivos pinicando, né? Vem embora para casa. Quando chegou em casa, a mãe perguntou, meu filho, qual é a tua história? Ele assim, mamãe, eu tenho uma história para contar. Então conta, meu filho. Ele assim, ó. De massa matei pita, de pita matei 7, de 7 escolhi a melhor. Dei um tiro e que vi, matei que não vi, com palavra santa sei comi. Já bebi água sem ser do céu e da terra, já vi um morto carregar 7 vivos. Não descobriram até hoje, né, Cristo? Isso é brincadeira, da figura, né? O que o senhor tem a declarar sobre esse cidadão aqui? Olha, cara, esse cara é demais, cara. Esse bicho aí tem história pra contar. Olha, tem história. Ele agora vai te contar a história do delegado. Ah, delegado? É.